Like, se inscreve no canal, Brasil. Simbora, mano. Essa daqui, meus amigos, eu estou com expectativas altíssimas. Diria até que de todas as músicas que eu vou ver hoje, porque, né, eu tô meio que tendo que gravar vídeo porque eu vou ter que sair pra São Paulo, então eu tô antecipando e gravando, tipo, umas 7 músicas em um dia só. Então, da lista inteira de música que eu tenho, tá ligado? E nela estão, tipo, assim, 7 músicas, tá ligado? De uma lista de 7 músicas, tem 7 músicas. Que matemática insana minha, mano. Eu sei, tá ligado? Essa daqui, junto com a do Casta Níquel, acho que é a música do Hakari lá do RBK, são as duas músicas que estão mais me hypando, estão mais falando que tá foda. Essa daqui, meu amigo falou que tá insana de boa, e a outra do Hakari, eu vi milhares de pessoas falando no Twitter que tá muito boa. Então, né, mano, são as duas que eu tô mais hypadinho, mas essa daqui, maluco, é o Lucas da RT, é o Lucas Art, né, mano? É o Lucas na .r.t, mano. Na moral, não tem como, velho. Isso aqui vai ser muito foda, filho. Bora ver. Gato de Schrödinger. Foda-se, mano. Gato dentro da caixa, mano. Que vive e morre. Bora ver, mano. 2 minutos. Pô, curtinha, mano. Aí é foda, cara. O bom é que não enjoa. Então, se for bom, loop 24 horas por dia. Queimando, filho. Simbora. Sou como um gato dentro de uma caixa. Gosto. O gato de Schrödinger. Você viver e não viver. Você não sabe o que todo esse povo vai dizer. Você é gordo demais, você é feio demais, tá magro demais, você joga demais. Sigo vivendo minha vida sempre em linha reta, nem pra cima nem pra baixo. Sigo vivendo minha vida com medo, então acho que eu tô vivendo errado. Vivendo agora e não futuro, o presente é show. Vocês tão querendo pica demais e agora show. Tentam me limitar, se eu saio da caixa tento imitar. Problema é que acharam que eu tava morto, mas ninguém teve coragem de abrir pra olhar. Falam que eu tô morto, mas eu tô morto e vivo. Rasgar minhas embalagens e na caixa eu não fico. No meu tempo a felicidade eu conquisto. Tempo é relativo. Sou como um gato dentro de uma caixa. Cara, que fica essa imagem, caralho. Acaba com essa sua falácia. Reviver como eu quiser é paradoxal. Cê goste ou não, quer ficar na moral, mas parece que não. Vive a sua vida, tanto faz. Se continua certo que eu continuo em paz. Cara, é um gênio, mano. Cara, é um gênio. Cirúrgico, cara, cirúrgico. Ô, na moral, a ideia de colocar um jazzinho no fundo. Nossa, mas que maravilha. Mas que maravilha, mano. Sagaz, velho, sagaz. Bora ver o Luquinha. Continua certo que eu continuo em paz. Vivo, faço dos juízo. Olha, ele tá puxadinho. Que gostosinho de ouvir. Você resolve com pipo, tipo, tem casa, censura essa faixa. Eu sou leão demais pro seu quintal e gato demais pra ficar na sua caixa. Paradoxo, foda-se a lógica, vida é caótica, eu acho isso ótimo. Que gente neurótica, quero tá próximo, nota meu código. Que aconteceu com um frasco de veneno que prenderam comigo aqui. Eu bebi? Eu bebi, eu sou um primata. Eu tô na mente desse cara, mano. Foda, cara. Puta que pariu, sabe? Erótica, quero tá próximo, nota meu código. Que aconteceu? Um frasco de veneno que prenderam comigo aqui. Eu bebi. Eu bebi. Foda. Eu sou primata, não entendo de mecânica. Sou só uma amálgama de matéria orgânica. Uma constante, constância, uma vazia abundância. Você diz que eu ainda morrendo em relevância. Pega na minha balança. Como um gato dentro de uma caixa. O gato de Schrödinger. Vou acabar com essa sua falácia. E viver como eu quiser é paradoxal. Cê goste ou não, quer ficar na moral, mas parece que não. Vive a sua vida, tanto faz. Se continua certo que eu continuo em paz. Cara, que maneiro. Como um gato dentro de uma caixa. O gato de Schrödinger. Cara, isso tá muito bom. Eu fiquei meio triste porque eu queria que o Lucas cantasse um dos refrões, ou então os dois cantassem juntinho, mas foda-se, tá ligado? Incrível, incrível. A melhor parte pra mim foi a do Eu Bebi. É um bagulho muito rápido, mas ou a do Pega na Minha Balança. Mano, o Lucas, assim, é brutal, cara. É o Lucas, né, mano? O cara é sinistro, velho. Na boa, presta isso aqui. 9,5. Por muito curta. Por não ter o Lucas cantando junto com o Crono. E o Lucas não cantou nenhuma parte do refrão. Brutal, cara. Brutal. Mas acontece, mano. Acontece. Muito foda, mano. Muito foda. Inclusive,
Essa daqui eu acho que o Cipau gostei mais do que Dorian Gray, tá, mano? Nessas faixas meio que autoral que ele tá lançando. Pô, uma melhor que a outra, filho. O cara só lapada, mano. Só lapada. Que cara bom, mano. Nossa senhora, velho. Meus nobres, se gostou, deixa o like, se inscreve. E até a próxima, mano. Tchau, tchau, velho.